Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Smoke Drives. Mano, é o seguinte, se você quer assistir esse vídeo completo, você vai ter que ir lá no YouTube lá, eu vou postar ele lá também. Você vai ter que deixar um comentário lá, vai deixar um like, vai se inscrever aí. Quando tiver bastante gente inscrita lá, deixando like, aí nós postamos uma coisa, demorou? Brincadeira, segunda-feira, a partir das 7 horas da noite, esse vídeo tá no ar. Faltando alguma coisa aqui sentada. Mas gente, espero que vocês gostem do vídeo, deixar um like aí, se inscreve lá no YouTube. Quem quiser blusa, ó, tem uma blusa muito louca aqui, ó. Essa blusa pra vocês, ó. Não repara a bagunça. Blusa, blusa. A parte de trás da blusa. Viram? Esse é o canal automotivo mais louco que você vai ver na vida. Muito louco mesmo, demorou? É nóis, Radical Show, Racha Interlagos. Muito obrigado pelo convite. Eu vou estar aí toda quinta-feira, hein? E é nóis. Tchau, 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 tchau.